Estavam reclamando da minha barba, aí eu resolvi deixar assim que eu sei que eu fico Eu bem. tô reclamando, né? A voz misteriosa voltou. Não é você que tava reclamando, não. Todo mundo tava reclamando, meu amor. Tá horrível. Não, eu tô bem mais bonito Não, assim. tá horrível. Sem tirar isso aí. Olá, meus amigos, fãs do canal Tipo Assim. Hoje eu tô aqui com a voz misteriosa mais uma vez, que agora, não sei por quê, resolveu É aparecer em porque eu todos sou os vídeos. requisitada. As pessoas estão gostando da minha presença aqui porque alguém tem que te colocar no lugar. Depois a gente Eu conversa. só trago verdades. Eu pedi no meu Instagram para as pessoas colocarem suposições sobre mim. O que que as pessoas suponham? Suponham, suponham, Suponho, amor, suponham. suponho. É o que as pessoas supõem sobre mim. E Aí. aí a gente vai ler e eu vou dizer se é verdade ou se é mentira, com a ajuda da voz misteriosa. É, eu ajudo pra ver se ele tá mentindo pra vocês, aí eu falo aqui, entendeu? Eu suponho que você é puro deboche. Eu? Imagina. Não, tá mais pra Não, sarcasmo. essa suposição aí tá errada. Não sou puro deboche e sarcasmo. Eu uso com moderação. Na hora que tem que usar, eu uso e eu sou bom do negócio. Comigo, principalmente. Eu? Oi! Eu suponho que você acredita na Terra plana como eu. É verdade, eu acredito na Terra plana porque, inclusive, a gente se chama planeta. Se não fosse plano, se fosse uma bola, seria globeta. Ai, meu Deus. Ah, mano, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Não, não acredito na Terra plana. Não. Não, não dá, gente, não dá, pelo amor de Deus. Eu suponho que você queria ser pai, mas tem medo de que o futuro reserve para vocês. Por isso estão adiando. Tá mais que certo. A pessoa já deu o veredito aqui, né? Olha, eu não sou. Eu, assim, suposição tá meio certa, E porque meio errado. você tá meio certa, tá meio errada, né, meu amor? Meu Deus do céu, você é terraplanista? Não, eu só tô completando, entendeu? Eu nunca fui aquela pessoa que assim, meu Deus, que vontade de ter filho, que vontade. Não. Igual a mim. Suelen também nunca teve muita vontade. É, as nossas experiências com crianças dos outros em igrejas não ajudou a gente a ter muita vontade, não. Então, assim, agora a gente tá tendo alguns amigos que têm filhos e não sei o quê. Tá dando aquela coisa assim. O que que é isso? Eu quero ou não quero? Eu O quero que ou não que é isso? quero? São várias São várias coisinhas que é coisas. muito tempo a explicar Por isso que eu bebo e muita água. Tá é com cheiro de alho. você que lavou. É a sua cara fazer isso. É sem, a culpa é sempre minha. Igual quando fica com cheiro de ovo. É, mano, Toda vez. a culpa é sempre minha. Quem é que joga o ovo dentro da pia? Eu suponho que você ri das irmãs do Reteté. Verdade. Aí, eu já riu. É verdade, mas olha só, eu rio das irmãs do Reteté aqui em casa. Lá na hora eu meio que tento manter a Você aparência, eu não vai na respeito. igreja que tem Reteté? Não vou mais, mas quando eu ia eu fechava o olho e tudo. Tipo, às vezes eu até fingia, pô, vou fingir aqui que eu tô de boa aqui, vontade de rir. Mas assim, eu em casa eu racho o bico, mas lá não. É porque aquilo é muito importante, né, quando tá acontecendo. É tipo, é quase um estudo antropológico. Lá na hora não, eu sou super respeitador. Mas em casa não tem como, não tem como. Mãe, eu nunca ri de você lá na igreja. Mas você sabe que eu acho maior graça de você quando eu chego em casa. Próxima suposição, eu suponho que você não tenha muitos amigos. Ah, eu tenho. Eu tenho. Mas assim, eu classifico em amigo A, B e C. Entendeu? Amigo C, aquele amigo tipo. Ah, você é amigo só de bons momentos. Amigo B é aquele amigo que é de bons momentos e de maus momentos. E amigo A é aquele que eu posso contar para todas as coisas. Amigo A eu tenho pouco. Amigo B, eu tenho alguns amigos C, De monte. eu tô descobrindo que tem um monte de amigo B que tá virando amigo C. Então, assim, É, cada um vai mudando, né? Tem hora que A muda. vida dá muita volta. Eu também não acho que uma vez melhor amigo, sempre melhor amigo. Não, eu acho que a vida dá voltas. E dependendo da volta que a vida dá, você se aproxima de um e se afasta É, de as outro. pessoas Então, mudam, né? não é nenhum problema ser amigo B, ser o A. O problema é não ser amigo. Viu, gente? Agora aprenderam aí. Caramba, Categorize eu sou nerd. seus amigos. É isso, é importante, categorize seus Fórmula amigos. Franklin Medrano. Eu suponho que você já tenha pensado em ser baterista. Nunca na vida, nem morto, sangue de Jesus tem poder, não. Não, baterista não. Nem baterista e muito menos saxofonista. Eu odeio sax. Eu odeio sax. Sax parece um pato que deu errado. É muito ruim. É muito ruim, é muito ruim. Agora, eu já ouvi sax bem tocado que eu tenho que falar assim, puxa, nesse arranjo cabe, mas. São raros. É raro, é raro. Sax bem tocado é raro. Porque saxofonista é tipo baterista do sopro.
é abusado, é verdade. Você conhece algum saxofonista, você vai concordar comigo. Vou até beber água porque agora veio treta. Fica quieto, deixa pra lá. Não, suposição errada, nunca pensei. Supõe que você assiste Pregador Coaching escondido. Olha o que as pessoas nunca são... nessa vida. Olha só o que as pessoas pensam de mim. Olha a imagem que as pessoas passam, que pensam você de mim. Você assiste. Eu assisto? Pra zoar. Nem assiste pra zoar, não tem paciência. Não tem pra paciência. Zoar. Quando não, a pessoa mas aí você teve inspiração pra fazer. Quando a pessoa coach. Começa, por quê? Nós temos que ser igual a criança? Porque a criança é infantil. Sério, dá vontade. Não, dá vontade de pular da ponte. Não dá. Não dá. Olha, eu tenho amor no coração. Eu não tenho a paciência. É diferente. Eu suponho que você gostaria de ser músico em vez de professor de biologia. Suposição correta. Eu não fui músico profissional porque meu pai não deixou. E aí ele falou que não, porque música não dá dinheiro. Aí eu virei professor. Olha isso. Não, mas meu pai tinha seus motivos e hoje eu concordo com meu pai. Meu pai tava certo. É, eu ia ter problemas, ainda mais na igreja. Eu era da assembleia. Se eu fosse músico, eu ia ter que tocar no mundo. Meu Deus, como ia ser o inferno minha vida. Pai, muito obrigado. É, porque a gente aqui tá, muito obrigado. Tá em Marte. Suposição correta. Eu suponho que você leia seu horóscopo todos os dias. Não, mentira. Quem lê horóscopo todos os dias é a Sueli. Que mentira. É assim, me manda todo dia me manda alguma coisa de aquário, porque eu sou aquário. Não, aquário. Gente. Aí não. Todo dia a Sueli fala assim, olha como é que aquário tem um coração ruim. Todo dia. É assim. Não, que bate total. Ó. Não, eu não vejo isso todo dia, porque Sueli, minhas amigas me mandam. Sueli, sabe aquelas coisas tipo, encare todas as oportunidades como um momento único? Não. Sueli adora essas coisas. Não, eu gosto de ver os engraçados, que falam das coisas engraçadas, que eu morro de rir. O pessoal fala que aquariano é sarcástico, que é muito zombador, que é uma pessoa que... Coração de gelo. Que desafia as autoridades. Tem nada a ver comigo, tem? Não, imagina. Tem nada a ver comigo. Imagina. Não, não leio o horóscopo, não. Eu suponho que você tira o visto por último e a marcação lida do WhatsApp só pra não responder as pessoas. Verdade, verdade. Eu não gosto de gente me patrocinando, não. Me patrocinando, não gosto. Me patrulhando, eu não gosto disso. Então, eu mandei mensagem e você não viu. Eu não vi porque eu não vi. E eu não preciso explicar mais do que isso. É verdade, eu sou essa pessoa. Eu suponho que você ganha muito dinheiro. É verdade, eu sou milionário. Nossa, milionário. Muito por que isso. Se a suposição fosse verdade. Por isso que eu estou na região. Que não é nem metropolitana do Rio de Janeiro. Por isso que eu estou no interior do Rio de Janeiro. É por isso. Porque eu sou milionário. Isso daqui é champanhe. É Xandão. Xandão não é? Xandão. Como é que eu não trago? É o champanhe, é o Xandão, é Xandão, não é? Eu não sei, amor. Isso daqui é champanhe. Com gosto de alho. Com gosto de alho. Não, gente, pelo amor de Deus, sou professor. Qual professor que é rico? Não ainda conheço. Ainda mais no Brasil. Ainda mais no Brasil. Não, não é verdade. Mas a minha vida financeira pode melhorar pra eu poder investir em mais coisas se você virar membro desse canal. Por favor, seja membro desse canal e me ajude a fazer esse canal crescer, tá bom? Muito obrigado. Deixa eu continuar bebendo aqui o meu champanhe. Tem gente que vai acreditar que é champanhe. Sério. Eu suponho que você não lava ou não gosta de lavar o cabelo. Verdade. Sueli! Verdade. Não gosto de dar massagem no cabelo. Né? Eu lavo meu cabelo todo dia. Todo dia que eu tomo um banho. Não, ele gente, não é mentira. Gosta de cuidar. Mentira, eu lavo meu cabelo todo dia. Lava, eu só não uso o condicionador todo dia. Tem 50 aí Sueli mil, fica falando que 50 no cabelo... mil cremes de massagem no banheiro e não usa mas um. É chato ficar passando negócio no cabelo. Então é isso, meus amigos. Essas foram as suposições que vocês tiveram sobre mim. Eu vou te falar, eu esperava coisa pior. Eu esperava coisa bem mais pesada, mas... Aí vocês se comportaram. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever nesse canal. E se você não é membro, por favor, seja membro e me ajude a comprar água. Ai, meu pai. Mais uma vez, muito obrigado por assistir esse vídeo. Um abraço e fui!